O trabalho em equipe realizado por alunos, professores e gestores resultou em premiação recebida através do Ministério da Educação em Brasília. Na última quarta-feira, elas tiveram o compromisso de representar o município e por serem destaques na educação. A Escola Jandinei Sela foi uma das 4 escolas da região norte a ser escolhida para representar aí também o município de Jiparaná, que tem avançado muito na nota do IDEB, né? Quer dizer, essa premiação ela é um incentivo para que as escolas continuem melhorando esse desempenho? Sim. Esse evento foi um incentivo, né, para todas as escolas a melhorarem aí a nota do IDEB, né, e buscarem melhorar assim, conhecimento dos alunos na sala de aula. Foi muito gratificante a sensação de poder sentir que a nossa escola é uma das melhores do estado de Rondônia. Eu achei muito legal. Você tem se esforçado nos estudos, até mesmo para conseguir uma boa nota no IDEB? Sim, foi bastante. Eu gosto muito de estudar e eu acho muito importante a nota no IDEB. A certificação de êxito escolar foi concedida aos alunos do 5º ano da Escola Jandinei Sela, por terem obtido bom rendimento escolar ao longo do ano. Além de representar os alunos da escola, elas aproveitaram para conhecer a capital do Brasil e obter mais conhecimentos. Foi muito emocionante poder representar a escola, poder representar o estado e foi muito bom também ir conhecer Brasília. Foi muito boa, porque a gente conheceu a capital e a gente saber que está representando todos os alunos, conhecendo lá, né? Foi muito gratificante. Orgulho mesmo foi para a mãe Kelly, que acompanha o desenvolvimento da filha Raquel e que se orgulha pelo comprometimento de toda a equipe gestora em oferecer educação de qualidade. Encontrei aqui uma família de verdade. Os professores, a diretora, a supervisora, não tem separação entre elas, né? E igual de alunos assim, para incentivar a professora a comprar brindes para melhor participação na sala de aula do bimestre, com o dinheiro delas. O pouco recurso, elas se dedicam muito aqui. Desde 2013, a Escola Jandinei Sela vem sendo destaque na nota do IDEB, ocupando o primeiro lugar no estado com a maior nota nos anos 2013 e 2017. Nós temos feito um trabalho em parceria com o município, né, porque é quem nos orienta, Instituto Ayrton Senna, que vem acompanhando o município de Jiparaná há alguns anos, né? E eu acredito mesmo que isso é fruto de um trabalho, compromisso com a educação. E é muito bom ressaltar o compromisso que Jiparaná tem, né, em oferecer um ensino de qualidade.